Prometo que nunca mais vou. Vou criar transtorno na sua vida. Eu vou ser a melhor esposa que um homem pode ter. Não me toma minha filha, não. Se você não me quiser mais como esposa, então... Então me deixa ser a ama. Eu quero ser a ama de Khadija. Eu só quero ficar perto dela, Saí. Eu só quero ver ela crescer. Entra.